estou aqui com o CD do Nico e Pimenta e Carvalho, um CD que está muito bonito. E se você quiser adquiri-lo, ligue no telefone que aparece aí na tela, que é o nosso produtor, o Marcão. Ele está encarregado daqui da própria TV para mandar o CD, ou você comprar, etc, etc. Olha a capa, pode pegar a capa aqui, ó, vou mostrar, tá ok? Agora que vem a bonita, pera um pouquinho, não sai daí não. Pera um pouquinho. Ó, essa que é bonita, ó. Esse cara de camisa amarela, ficou lindo, não ficou? Ficou lindo. O CD tá aí, né, Pimenta? Claro, tá aí, tá vendo, só ligar pra gente aí, se vocês já têm o telefone. Tem um pessoal de Mandaguaçu, que é o CD também. Liga nesse telefone então do Marcão aí, isso. ó. Já vai o CD pra você também. Ô, Nico, a gente vai mandar um abraço no geral de todo mundo que assiste o programa, que cobra a gente na rua, a gente não lembra o nome de todo mundo, é um senhor lá de Tamboara. Tamboara, acho que é o Antônio, E pediu pra gente mandar um abraço ao povo de Tamboara e todo o estado do Paraná, e é onde atingir nosso programa. Muito bem. Beleza, então. Quem agora vai hoje? Com esse pessoal bonito, maravilhoso que cantou aqui no programa, juntamente com a linda e querida loirinha Carlinha, que eu já dizia no início que enfeita tudo isso aqui, mais Nico, Pimenta e Carvalho, a música Preto Doutor. Vamos lá. Moço vistoso de porte galante, com sua amante ele se casou. Tirou da boemia a flor meretriz, quem fez ela feliz foi um homem de cor. Porém certo dia, por mal entendido, mulher e marido brigou por amor. A mulher foi embora pra outra cidade, deixou na saudade o preto doutor. 20 anos depois ela adoeceu e quem a socorreu até sangue doou. Dentro do hospital foi um corre-corre, a doente não morre, dizia o doutor. Pediu pra Jesus com amor e fé, proteja a mulher nessa transfusão. O negro implorava para o onipotente, salve a paciente, tenha compaixão. O sucesso não para. Na cirurgia o doutor de plantão fez a transfusão com seus assistentes. Ele deu seu sangue pra desconhecida, pra salvar a vida da paciente. O sangue do preto fez ela feliz e a flor meretriz reviveu novamente. E reconheceu o seu ex-marido, o homem traído estava em sua frente. A mulher curvou de joelho no chão e pediu perdão em nome do Senhor. O doutor bateu a mão sobre o peito e mostrou satisfeito seu grande valor. Ela agradeceu os bons aparelhos e o sangue vermelho de um homem de cor. Nessa transfusão foi salva a mulher que beijou nos pés do preto doutor. Coral aqui tá bonita. Você viu que coreografia, rapaz? Ô, rapaz, ficou legal. Quando o pessoal é gente bonita, tudo fica mais bonito, Tudo né? fica. Né, Carlinha? Vem Falando cá, em Carlinha. gente bonita, a Carlinha tá aqui, ó. Aqui a Carlinha. Bem, amigo, nós queremos finalizar o programa agradecendo a Deus em primeiro lugar, agradecendo aos nossos patrocinadores, agradecendo a você de longe e de perto, agradecer principalmente esses meninos, esta gente maravilhosa que veio aqui cantar e encantar o programa, e agradecer essa linda menina Carlinha. E falando da Carlinha, quem quiser também, ela pertence à Banda Bis, né? Quem quiser participar aqui do Som da Terra, é só onde eles vão fazer show, entregar o CD. É. E o telefone da Banda Bis? 3255-0055. Aí, ó, tá fácil mesmo. Tem mais tempo, não? A equipe da RIC TV Record, muito obrigado a vocês, gente.
Um abraço, gente, e até domingo, se Deus quiser. Tchau.